Olá, meus amigos e minhas amigas que acompanham o meu canal. Gente, eu vou mostrar para vocês hoje o meu jeito. Não vou falar que é o jeito certo. Estou falando que é o meu jeito de preparar uma fraldinha. O que é que acontece? A fraldinha, quando você for assar, você pega a fraldinha aqui, ó. Uma fraldinha grande, certo? Aqui deu uns 2 quilos e pouco. Essa gordura, gente, tem gente que não pode comer muita gordura. Se você quiser tirar a gordura, pode tirar. Eu costumo tirar a gordura depois de assada. Porque essa gordura, ela vai amaciar a carne, ok? O que é que eu faço? Eu procuro, gente, cortar a carne na hora de assar contra a fibra, ó. Nesse esquema aqui, eu costumo cortar aqui filete de 4 dedos, assim. Eu vou pôr no espeto giratório, mas para quem não tem espeto giratório, também serve. Ok, então o que é que acontece? Vou mostrar para você aqui. Zé, qual que é o tempero que você usa? Só sal grosso, gente. Ok, ó. É aqui, é o meu jeito. Eu uso um sal especial para churrasco da Ajinomoto, gente. Um churrasco muito bom, ó. Um sal muito legal. Essa aqui, a carne, tem as fibras aqui, ó. Então, o que acontece? Eu vou cortar filete aqui, ó. Ó, vou cortar aqui uns filetes. Uma faca boa, certo? Ó. Cortar filete assim, ó. Aqui, gente, eu vou pôr no espeto para assar. E conforme for assando, eu vou tirando só aquele pouquinho que eu quero. Aqui, ó, legal. Eu gosto de pôr sal na carne aí uns 10 minutos antes para ela pegar o sal. Olha só, agora aqui eu vou mostrar. Vou pôr aqui a carne de frente para vocês. Para vocês verem. O certo do corte da carne é você pôr aqui, ó. Sempre desse lado, certo? Mas para ficar de frente para vocês, eu vou virar para o outro lado, tá bom? Olha só aqui, ó. Então aqui, ó, vou pegar aqui 4 dedos aqui, ó. O meu dedo é fininho, ó. Na faixa de 6 centímetros, ó. Tá aqui a faca. E eu vou cortar aqui, ó. Ó. Vou fazer isso aqui, ó. Olha só que legal, ó. Então isso aqui, gente, é uma beleza, ó. Então isso aqui, essa gordurinha, gente, ela vai servir pra amaciar a carne. Vai desmanchar. Depois de assada, eu tiro a gordura. Então eu ponho aqui. Olha só isso aqui, gente. Maravilha. Então aqui eu vou vir aqui, ó, e vou cortar assim, ó. Esse é o meu jeito. Não tô falando que esse é o jeito certo, é o jeito que eu faço, ó. Então sobrou isso aqui. Agora, gente, o sal, ele é a gosto, tá bom? O sal a gosto. Eu não gosto de carne muito salgada, porque para mim tira um pouco o sabor da carne, né? Para mim, né? E faz muito mal para a pressão, gente, tá bom? Se você tem pressão alta, cuidado com o sal. Porque o sal é um vilão muito grande. O sal tem trazido muito problema. Então, ponha sal com moderação. Ó, o que é que eu faço? Aqui, essa carne aqui tem o quê? Aqui tem 2,5 kg de carne, mais ou menos. Então, eu vou pegar assim, ó. Vou pegar uma colher de sal, no máximo, aqui, ó. Uma colher de sal aqui, ó. Ó, um pouquinho de sal só, aqui, não mais, olha. Então, ó. Vou pôr um pouquinho aqui. E aqui eu tenho que deixar pelo menos uma meia hora isso aqui para o sal, ó. Não vou pôr nem tudo o sal que eu coloquei. Depois eu asso o primeiro pedaço. Se o primeiro pedaço tiver muito salgado, aí, ou tiver pouco sal, aí eu ponho mais sal. Mas eu não costumo pôr muito sal, não, tá bom? Então, o que é que acontece? Aqui eu vou mexer bem. E mais nada, gente. Só isso aqui. Olha, por que que eu não gosto de pegar o sal desse jeito aqui, ó, e pôr direto na churrasqueira? Gente, às vezes esse sal aqui ele não dissolve, ok? Aí fica uns pedacinhos de sal. Na hora que você põe na boca, gente, com um pedacinho, isso aqui trava a marca. Então, o que é que acontece? Eu ponho aqui, mexo e vou mexendo até esse sal dissolver na carne, tá bom? Esse eu não gosto de pôr, por acaso, pôr o sal aqui e já pôr na churrasqueira. Eu gosto uma meia hora antes, uns 20 minutos, põe aqui e deixo aqui. Tá? Após mexer bem aqui, gente, eu costumo pôr mais ou menos 2 quilos de carne. Mais ou menos, eu ponho uma colher de Coca-Cola, gente. Só uma colher, para amaciar um pouco a carne. Porque, certo? Só uma colherzinha, tá bom? Para amaciar a carne. E aqui eu volto a mexer novamente. Aqui, ó, ficou legalzinho. Então, é só pôr aqui, gente. Na churrasqueira aqui, ó. Vai ligar aqui, gente. E aqui é só esperar dourar, certo? Quando tiver douradinho aqui, é porque está legal. Olha só, minha gente, aqui, ó. Ó, você não pode deixar o fogo encostar na carne.
Mas essa labareda, gente, ela é normal para carne assar muito rápida. Essa, e como é que diz? E porque se a carne demorar a assar, ela vai ressecando. Só, meus amigos, a gordura, ela provoca essa labareda. Só que você tem que ficar atento, não pode virar as costas para o churrasco, ok? E não deixar que essa labareda chegue até a carne. Mas essa labareda vai formar uma quentura e vai tipo que cozinhar a carne por dentro, porque o fogo está alto, e depois vai assar por fora, tá bom? Ok? Se você demorar muito a assar a carne, muito, vai ressecar a sua carne. Então a carne tem que ser assada rapidamente, tá bom? Olha só, quando o fogo fica muito nervoso, eu coloco a carne lá em cima, vou virando enquanto o fogo baixa, ok? Eu só não posso jogar água dentro da churrasqueira. Isso aí, pra mim, no meu ponto de vista, não é legal. Primeiramente, porque vai apagar o fogo, né? Daqui que o fogo acende de novo, a carne vai dar aquela, como é que diz, aquela esfriada, aí vai perder ali aquele processo de assar. Então, olha, o fogo baixou. Então aqui agora é hora de eu voltar novamente. Eu volto novamente. Não posso apagar o fogo da churrasqueira. Se eu jogar água, vai apagar. Olha, então isso aqui, ó. Olha. Por que que acende? Por causa da gordura da carne. Então tem que ficar sempre assim, ó. A carne, eu tenho que ficar sempre de olho. O churrasqueiro não pode virar as costas para a churrasqueira. Olha, ó. E assim, ó. Carne tá quase pronta. Olha só, gente. A carne aqui, como tá assadinha, gente. Você vê, ó. Ela assou, ela deu aqui, ó, por dentro, ela só deu, só ficou cozidinha, ó, por dentro aqui, ó. Então, o que é que eu faço aqui? Então, eu venho aqui, ó, tiro só uma tirinha, ok? Tiro essa tirinha aqui e show de bola já aqui, ó. A carne já está boa aqui, ó. Aí eu vou tirando filetes fininho, ok? Fininho, legalzinho, ó, muito bom aqui, ó. Ó, essa aqui que é a carne gostosa, gente. Tirando aqui os filetezinhos assim, ó. Vou pôr assim pra não cair no chão, se não cair no chão. Olha, ó. Olha essa carne aqui. Olha a qualidade dessa carne aqui, gente, olha. Ó, se você assar muito, ela perde o sabor da carne, né? Você tem que deixar a carne um pouco, não pode deixar crua. Mas aí sim, mas aqui é a gosto. Se você quiser deixar a carne bem passada, aí é a gosto aí de cada um, tá bom? Olha só. Olha só, minha gente. Então aqui, ó. Olha como é que ficou isso aqui, ó. Vou mostrar pra você aqui, ó. Aqui é que nem eu falei. A carne... Gente, olha a maciez dessa carne aqui, ó. Ela é fraldinha. Olha a maciez aqui, ó. Ó. Olha só, meus amigos. Então é assim. Se gostar um pouco mais douradinho, é muito legal aí, ó. Então essa aqui tá bem douradinho, ó. Então, olha só. Vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Ó. Bem douradinho aqui, ó. Maravilha. E agora, gente... A gente vai almoçar, né? Entendeu? Então ficamos por aqui, gente. E vocês, ó. Que maravilha isso aqui, ó. Uma delícia. Então, vou provar aqui, gente. Vou pôr aqui com a saladinha. E assim. Show de bola. Foi. Tchau, tchau, hein? Forte abraço. Não esquece de inscrever no canal, dar uma moral pro canal, não esquece de deixar o seu like, compartilhar, tá bom? Fui! Tchau, tchau! E aqui também, gente, já tem mais uma linguiça ainda, ó. Linguiça aqui também, olha só que maravilha, bem assadinha, ó. Ó. Beleza, então? Então ficamos por aqui. Fui! Tchau, tchau, minha gente! Forte abraço!